Ah, tem tempo também, ó. Peguei três medalhas, três notas, baú. Cara, onde é que tava esse terceiro baú? Só pode ser indo daqueles precipícios lá. Às vezes lugares inacessíveis com grandes segredos. Eu não quis arriscar. Fala, Gabriel Amiléu! E aí, seu lindão, como é que você tá? Um pouco Tô confuso, mas resgatando tudo uns joguinhos lá mudou. da minha Estou nos biblioteca da Steam. cartórios que tudo Aqueles jogos que tu mudou. compra e nunca Sempre abre. coisas estranhas Agora tô me ocorrem. comprometendo a Eu zerar. não estava E esperando vou zerar nada tudo em mudar live. do nada. Mesmo mudando o ambiente, eu vou seguir em frente e dar de cara com outra serpente. Espécie de Golden Ele Axe tem é um pouco esse? de Esse medo, é a lenda do herói, pô. porém Aquele está joguinho dos Castro longe de Brothers, ser tá feito de ligado? passo de dragão. Só não sei quanto tempo Pode que eu vou tentar me aturar controlar, é certo, os preciso Castro ver. Brothers cantando no meu Sinto ouvido bem, aqui. Por isso que mudou eu meu botei foco baixinho. quando mudou de cor. E para o alto parece ser o jeito. Espero que o ar não fique rarefeito. Não me acostumo a andar em duas dimensões, sabendo que poderia seguir por outras direções. Pô, joguinho bonitão, mano. A arte desse jogo aqui é muito bonita. Lembra muito aqueles joguinhos, né? Wonderboy, Mônica no Castelo do Dragão. Se eu tiver esquecido algo, vai ser tarde demais. Sinto muita Opa. coragem quando estou com minha espada. É como se ela me preparasse para qualquer empreitada. A princesa está longe, não há muito o que fazer. Queria chegar mais rápido, mas não sei como correr. Nossa, um artefato! Parece uma obra-prima. É só pular sobre ele que ele te arremessa pra cima. A jornada é penosa, mas eu me senti mal. Ainda uso Tava roupas jogando um sujas, Zelda mas não diferente sinto ontem. mal. Vou jogar esses dois jogos. Não vou jogar mais nenhum jogo até eu zerar esses dois aqui. Era o Oceanhorn, Monster of the Uncharted Sea, uma parada assim, velho. Mesmo com dificuldades, lembro-me do principal. O bem sempre vai É bem vencer o legal. Aquele outro é mais puzzle. mal. Ele é mais puzzle. Tem os combates de chefe, os inimigos são mais tranquilos. É, eu ainda não tenho pulo duplo, se é que eu vou ter em algum momento, eu acredito que sim, então não consigo ir lá. Mesmo com dificuldades, não perco a compostura. Mas essa bola Pô, isso aí, mano, vale a eu pena. vou E entrar porra, olha. sem medo nesta gruta. Começou já bem pra Tenho caramba, meu irmão. medo Começou pelo melhor jogo que hoje da poderia luta. começar aí pra tentar zerar. Aprendi como a mola Ah, mano, funciona. que trollada. Em cima dela Pô, ela funciona. olha, é fantástico, brother. Sementes que deixam E é ainda bom que tu mais zerando forte o um. braço. Estranha E um eu dieta acho tranquilo de jogar, esse. de levando. Decidi seguir reto, Pegar minha um Ender bola muscular. Lilies ou Cara, como Record of cheguei London aqui? War. Agora vou ter Eu que não tô voltar. ligado nesses aí, não. O Ari 2 eu comecei a jogar também, joguei até bastante. Sol é forte, o clima é muito Mas eu quente. acho Mas ele, estou tem, ele é um pouco sorrindo. mais arrastado, porque ele tem Jogando muita, muito mais coisa para bem, fazer preciso do que no Ari desafinar. 1, né? Às vezes não raciocino. Porra, que Quem se trollada, afeta velho. quando eu desafino? Pela esquerda, não sei se as regras permitem, mas valeu a pena, pois eu encontrei um item. É, não zero dois sem zerar um, não, cara. Tu zerando um, tu vai ficar muito mais íntimo do jogo, vai se identificar muito mais com o jogo. Vejo blocos que voam, já não é mais novidade. Deixa eu ver se tem alguma Estão coisa aqui. Não desfeitas tem. leis da gravidade. Eu vou me apresentar, sou herói desta canção. Mas eu já cantei isso, então não vou mais cantar, não. Ué, consegui ir mais alto aqui uma hora. Movimentar o corpo faz bem ao coração.
Porra, tem que apertar o pulo na hora certinha. Ah, tá. É, tem diferença. Pô, esse aqui é plataforma clássico demais. Eles fizeram esse jogo com essa intenção mesmo. Plataforma clássico, lembrar bem os jogos de retrôs. Pra que servem essas placas? Eu já não aguento mais. Não informam nada, elas são todas. Isso aqui ajuda a esperar o. Encontrei uma bola de fogo, maneiro. Ajuda a esperar o Alex Kidd, né? Que vem no final do mês aí. Acho que é dia 24. Ah, Hold X, maneiro. Quem deixou a bola de fogo ali, eu não sei. Mas esse poder eu carregarei. Eu sou muito esperto e resolvi a charada. Só não sei como o fogo fez a ponte descer do nada. Devo focar no agora, de passo em passo. Tem que pular lá em cima, será? Se eu pensar no serei vencido pelo cansaço. O inimigo está longe, mas não devo me abater. Para atingi-lo, posso usar o seu novo poder. Uso a bola de fogo, uma estratégia perfeita. Se encontrar outro inimigo, vou repetir a receita. Sempre que penso nas coisas que me vêm à frente, respiro bem fundo e foco aqui no presente. Referências, referências, pode crer. Vê se tem alguma coisa aqui. Porra, cortar caminho pra nada. Porra, dropou nada. E olha lá. Ah, mano, trola muito essas paradas. Será que tem alguma coisa aqui? Não. Não dá pra olhar pra baixo não, né? Mas tem coisa aqui, né? O que é caveira? Boa, coraçãozinho. Dá maior vontade de cair ali pra ver se tem passagem secreta, mas... Valeu, Biel, tranquilo. Obrigado aí pela presença. Mas ainda bem que não tem mais nenhum precipício. Cara, por onde será que entra ali? Se não é por... Cara, só pode ser por lá. Mas não vou arriscar, não. Aqui, ó. É sempre legal encontrar algum tesouro. E bem melhor se forem moedas de ouro. Tenho um dever e preciso cumprir minha meta. Mas paro tudo quando vejo uma passagem secreta. Se com beco escuro eu posso morrer aqui dentro. Mas nem ligo pra isso, quero mesmo viver um momento. Todos me atacam, mas não guardo rancor. Um herói precisa mostrar todo o seu valor. Eu não tenho medo de seguir a minha missão. Sei que tudo vai dar certo, é só ouvir o meu coração.
Laranja morre com um hit ou dois. Verdinho que morre com três hits. Leso por enquanto. Calma, não é possível. Isso não é normal. Novamente tudo continua igual. Sim, agora deu certo. A ponte desceu de vez. Não era.